Olha aí a casinha da Dona Ana, tomando forma. Cuida, papai. Tá quente, o bicho tá quente demais. Mano. Reboquinho quase concluído. Só alegria. Tá bom mesmo? Primeira. Boa tarde pra tu aí. Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Aí, já estão guardando até milha aqui dentro. Aí, ó. Como é que tá ficando aí, ó. Toda rebocadinha já por dentro. Toda filezinha. Esse banheiro tá parecendo mais um quarto, mano. Tu é doido, mano. Ô, banheiro grande. Bora, Marcelo. Desenrola, macho. Eita, menino. Tá ficando show de bola. É show, papai. É lá. E aí? É. Como é que tá as coisas? Primeira. Tá bom mesmo? Aí o reboquinho aí já quase pronto. Fazer uma listazinha aí. Faltar aí pra gente mandar, né? Eu queria que tu me disse ali, Marcelo, aquela parede de destaque do banheiro. Porque tu me deu ela por completo, foi? Eu queria só aquela parede de frente aí, aquela do que pega a janela. Se você puder me medir lá. Cadê preto, hein? Preto tá em casa, Anderson. É, hoje estamos aqui fazendo um levantamento aqui de que vai precisar aqui, fala isso. Manda trazer pra terminar a casa da Dona Ana aqui. É. Essa casa ficou um tamanho bem legal, bem bom. Bom, bom, bom mesmo. É a roxa, hein? Eita, menino, a quintura tá grande, viu? É grande, grande, grande mesmo. Cuida, cuida, aqui nós estamos na casa de Dona Ana e Francisco aqui, ó. É. Dona Ana, como é que tá, Francisco? Bora, bora tirar as compras aqui, bora. Olha onde eu botei o carro aqui, ó, bem pertinho de tu aqui, ó. Tirar as compras. Bora aí, tira aí. Já, né? É. As compras, porque é dos pedreiros, né? Não vai trabalhando aí. Pra não faltar. É. A senhora tá boa? Não, eu tô aqui. Tá boa? Hã? Tô aqui pelejando. Tá pelejando? Eu tô pelejando aqui. E é? É, assim. Gente, velho, nunca vai vir daí. E aí? Mas tá bem. Nesses tá 20 bom. Dias aí, a senhora tá na casinha já, viu? Se Deus quiser. Se Deus quiser. E ele quer. Se Deus quiser, ele quer. E ele quer mesmo. Verdade. É dado. É dado. Deus primeiramente, é bom demais. Primeiramente, a Deus. E abaixo de Deus, mostra de vocês que ele faz todo esforço. É isso por mim. Agradeço a Deus e abaixo de Deus você. Trouxe aí, ó, mais feira. Pra não faltar nada pra vocês, nem pros pedreiros que estão trabalhando aí. Muito bem. Né? Graças a Deus. Eles estão dormindo aí, né? Cada vez mais antes de semana passada é muito essa. Obrigado. É. Muito obrigado. Passaram a semana aí, foi, Francisco? Foi, a semana passada eles dormiram. Foi, né? Por aqui, que foi um feijãozinho aqui, mais. E foi? É, feijão vai de eu. E foi? É. Bom. Eu tô satisfeita. Tá satisfeita? Não, eu tô satisfeita que tem meu povo. De longe. Vem gente de longe, viu, a senhora? Tem eu, muita pessoa, vocês. É, né? É. Aí, tô por aqui. É mais pesado. Francisco, daqui um dia vai estar bonitão, com os dentão. É, por
Vai tirar os pontos? Amanhã eu vou. Vai tirar os pontos? Tirar a medida, né? É. Graças a Deus, meu Deus. Para tirar tudo, essa caixa, tudo. As caixas que tiver tudo aí. É tudo daí. Eu acho o que esse povo faz comigo, eu não sei não. O que é que eu faço com um povo desse? Não. Só entregar no nome de Deus. A Deus. Só evitar que não seria ruim, Gabi. Deus é quem. É quem faz vocês de tudo quanto for ruim. Ele é quem desterra tudo. É verdade. É isso aí. Eu gosto muito desse povo, porque esse povo me faz, o que eles me fazem, eu acho que eu nem queimada no fogo não pago. É, né? O que vocês fazem, trazer muita atenção. Vem pra minha casa, sou pobrezinha. Mas a senhora não é pobre não, a senhora tem Deus. A senhora é rica. Tem Deus por mim. É verdade. Graças a Deus. Quem tem Deus tem tudo. Tem tudo, tem tudo. Não tem riqueza melhor. Mas o serviço que eu tô fazendo lá, vou estar ficando? Tá, fica bom. Ainda tem? Me deram até casa. Ainda tem? Acabou? Tirei tudo, as caixas. Até a casa. Tudo me dá. Tudo. Tudo isso aí. Agradeço muito a Deus, nosso Senhor Jesus Cristo. E baixo de Deus a vocês. Muito obrigado. Porque esse homem nunca veio aqui sem nada. Muito obrigado, que Deus abençoe cada um de vocês que estão ajudando Dona Ana, né? Através da vaquinha Voa, da Razões para Acreditar, né? Pois é. E do canal Sertão Brasil, né? Que também tá junto aqui nessa obra aqui, ajudando. É verdade. E a gente fica feliz. Tamo junto e misturado. Achou, papai? Amém.